coletivo é um coletivo informal e que escolhe pretextos. Nós temos escolhido livros em que cada um faz uma leitura livre do livro e das mensagens e as interpreta à sua maneira. Mas desta vez não foi bem um pretexto, quer dizer, desta vez a nossa ligação à Rosa Oliveira e ao livro que ela escreveu, sobretudo algumas pessoas mais nucleares deste grupo, o livro tinha impressionado bastante e achámos que devíamos fazer alguma coisa que pusesse este livro mais em evidência. O livro foi lançado em 2013 e a ideia da exposição foi lançada no ano seguinte. Este coletivo, o coletivo Pescadas, regularmente fazem intervenções, exposições com diversos temas, de uma forma às vezes mais regular, outras vezes menos. E isto era uma ideia que surgiu pouco depois, para aí meio ano depois do livro ter saído. Depois houve vários percalços, entre os quais uma interrupção durante bastante tempo da minha parte, porque tive problemas de saúde e não quiseram continuar sem eu estar presente. Então fomos adiando e pensei eu até que, tendo outros projetos pelo meio, que pudessem prescindir deste, mas não, voltaram à carga, foram muito simpáticos e insistiram, com mais força ainda, e assim surgiu. Recebi com agrado, como é óbvio, como qualquer pessoa receberia numa situação semelhante, e fiquei na expectativa de ver o que é que poderia ser feito, como é que outras pessoas leem visualmente os textos que escrevi, e portanto surpresa e expectativa, não é? E contentamento, obviamente. O poema que eu escolhi é um poema que se chama As Casas em Espinho, com Rui Belo, e escolhi-o por várias razões. A primeira é porque Rui Belo é um poeta muito importante na poesia da Rosa, e é um poeta muito importante na poesia portuguesa. Há um livro dele chamado Homem de Palavras, e esse livro começa com um poema chamado O Pôr do Sol em Espinho. Esse poema inspirou muitas pessoas e inspirou a Rosa. E ela escreve um poema que se chama As Casas em Espinho, com Rui Belo. Nesse poema, nós revemos aquilo que foi a juventude dela. Queria ser a forma distendida do poema, deambulação sem mapa, os olhos secos com a poeira da leitura. Respiro fundo. Sei que o único lugar é este. No tecido agreste das tuas palavras, leio Rui Belo. Há outros homens por trás dele, caindo um a um nas páginas opacas. Poemas longos como o sofrimento, linhas contínuas de anestesia. Pus fáceis de livros em branco, enrolados na espuma sólida do mar de espinho. A escrita sempre me acompanhou, como, enfim, desde muito miúda, desde bem, os 13 anos que escrevo textos numa tentativa literária, ou sem ter consciência sequer que era literária, tentativa ficcional, expressiva, algo desse teor. A poesia surgiu na minha adolescência, como acontece em grande parte dos adolescentes, de uma forma assim muito pouco elaborada, com muitas influências, e pus imediatamente de lado, porque achei, eu própria não me reconhecia naquilo que fui escrevendo. Pus de lado como, de facto, uma coisa que não ia tentar mais. E, posteriormente, foi surgindo, já bastante mais tarde, de uma forma bastante espontânea. De repente,
O lugar que ela ocupa atualmente na minha vida é um lugar relativamente importante, porque é um momento, os momentos de escrita são momentos em que, de facto, me sinto mais, até pode parecer paradoxal, mas em paz com o mundo, embora às vezes sejam textos até bastante pessimistas, mas são os momentos mais relaxantes para mim. Um dos aspectos da poesia da Rosa é o humor. Existe visceralidade, existe uma enorme amplitude de referências culturais, mas tudo isso, mesmo os temas mais difíceis, o tema do tempo, o tempo da morte, o tema de quem somos nós depois das várias mortes que percorrem as nossas vidas, tudo isso é temperado com um humor e uma ironia que, por exemplo, na apreciação que ela vai fazer do que nós aqui hoje lhe estamos a oferecer, vai, de certa forma, permitir um distanciamento. É uma sensação curiosa, ainda não a digeri muito bem. Há alguns destes trabalhos que me fizeram olhar para algumas frases minhas de forma mais pacífica, porque eu já estou um bocadinho distanciada do livro e, portanto, é uma revisita e de que estou a gostar. Os cordeiros saltitam de vez em quando, devem aborrecer-se daquele vagar. Ela escreveu o livro e mandou para duas ou três editoras em que ela confiava especialmente e não assinou Rosa Oliveira, porque queria ver o que é que acontecia. E escreveu um pseudónimo, Margarida Dulmo, que é a heroína do livro do Vitorino Messi, Mau Tempo no Canal, e chamou ao livro Zinzento. E nós achamos que a letra Z era bom. Bom, segue-se um livro que está semi-pronto e que já estaria pronto há um ano atrás, se não tivesse tido uma interrupção bastante prolongada em todo o tipo de trabalho, por razões de saúde, como já disse. E, portanto, espero ter tempo na primavera de ultimar, porque o número de textos já justifica, mas os estarem completamente prontos e escolher uns e deixar outros de lado, isso demora muito tempo, mas segue-se outro relativamente em breve. Espero que sim. Já tem nome há muito tempo. A primeira coisa foi o nome, antes dos textos quase. Não, já havia alguns textos. Chama-se Tardio, que é uma resposta ao facto de toda a gente me começar por dizer só agora.